Gente, eu sou a Jéssica Cavalcante, aqui de Fortaleza, e estou aqui de consultora e assessora em serviço de alimentação para agradecer a toda a equipe da Maiara Vale, Renan, a todos, pelo curso que fizeram nesse último fim de semana, que foi totalmente de imersão dentro do serviço de alimentação. E para mim o principal no curso foi, além, não é, das boas práticas, além de explicar o que é um POP e além de nos ensinar desde o princípio de como nos comportarmos na assessoria, e isso foi também explicado, mas o desenvolvimento principalmente pessoal, até porque nós sabemos que estamos tratando com pessoas, então a gestão de pessoas é muito importante, pessoal e profissional. Então, queria agradecer mais uma vez e dizer que vale a pena fazer o curso. Muito obrigada.